Tudo é vídeo, eu com leite mesmo, faz pouco tempo que eu mexo. Não é tanto, pouco, mas uns 8 anos, 10 anos faz. Uhum. Eu fui criado com isso, meu pai criou nós tudo tirando pouquinho leite, 40, 50 litros, pouco mais. Pouquinho? É. 40, 50 é pouco? Oxe. Só que meu pai plantava muito, né? Daí a gente cresceu mais do lado de estar visando, estudando, mas mais pro lado de planta. De planta, tá. Nada a ver com maquinária, tudo... Tudo no boi e cavalo. Ah, que fosse maquinário era boi e cavalo. E arado? Arado do boi, né? Arado do boi. É. E cavalo pra carregar o milho e mais coisa que fazia. Assim, burro, né? Burro. Burro, cavalo. Mas levava cargueiro. No jacá? É, cargueiro. Uhum. E o que também dava cerne e puxava no carro de boi. Uhum. Meus dois vô eram tropeiro, entendeu? Então esse negócio de tropeiro deles, daí, o meu pai acho que pegou um pouquinho da... De ser madrinheiro da tropa do meu avô era. Uhum. Saía daqui da região nossa que ia pra Pinda, levando mantimento, e trazia de lá. Trazia de lá alguma coisa de lá, né? Trazia querosene, sal, coisas assim, sabe? Uhum. Roupa, mas... será? Ah, não, daí eu não mexia, era com coisa mais básica, assim, de... Sei, de alimentação e... Tá. O que levava aqui era porco, frango, casão de Natal, cabrito. Sei. Então eu vou negociar, você comprava e levava. Uhum. Ô Roberto, hoje nós vamos fazer o requeijão aqui, né? Isso. Eu não sei se eu entrevisto você agora, acho que agora é o leite, né? Então agora nós já vamos descer pra mangueira ali. É, já vamos... Se começar a assuntar aqui, não vai longe. Então é melhor primeiro tirar o leite. Aí enquanto você vai fazendo o requeijão, dá pra conversar? Ah, dá. Aqui não tem segredo. Ah, então tá bom. Então tá legal. Então a gente vai conversando. É. Ele pegou na roça aqui com 6, 7 anos. 6, 7 anos você começou a trabalhar? 6, 7 anos. O pai não obrigava, não. Mas não sei, a gente cresceu gostando disso. Aham. Uhum. O pai não obrigava? Não. Ele preferia que vocês estudassem? Ah, o pai queria que eles estudassem. Eu mesmo, por causa de gostar de mexer com gado, eu falava, não, o judô, você é, né, sacrifica, você estuda pra ser veterinário, você gosta de mexer com criação. Mas você estudou, não? Ah, estudei nada. É. Também não gostava da escola, como é que vai ser veterinário? Como é que vai, né? Mas o básico, Francisco, o básico é que eu faço. Não posso então dar uma ligada no trem aqui? Faz favor, não. Vai fazendo. Agora o trato sai ruim, né? Porque muito seco. É, muito seco, né? Ah, é. Você bota um farelinho aí que vai também? Coloca. Não? Um farelo. Algum sal, alguma coisa, não? O sal é no coxinho, né? Uh-huh. Eles comem depois. Ah, não, tipo algum sal mineral diferente aí para... Não, não, nessas vacas não coloco, mas o pessoal usa colocar assim. Agora você tá molhando aí porque o capim tá muito seco, é isso? Muito seco. Nossa, eu nunca vi fazer isso. É. Ele, eu dou uma molhadinha nele, o gado come mais macio. Come melhor. É. Coloca um pouco de água em tudo, poxa. Esse aí é o farelinho. Esse aqui é um farelo meio de milho que nem coloca. De milho? É, eu vi que é meio amarelado. O bom da ração quando... O meu já acabou, né? Mas o bom da ração quando você coloca um pouco de cana. Ah, entendeu? Uhum. Cana também ajuda muito pro gado. Aí eles comem com mais gosto, né? Ah, quando ela já é mais adocicada, né? Então os trabalhos que você faz, daí você coloca pro professor ficar vendo? Coloco no YouTube. Ah, Roberto, porque eu acho que não faz sentido deixar guardado numa biblioteca, no museu, sabe? Ah, isso aí tem que o povo ver. É. É isso que interessa. Porque hoje ele tá muito na parte assim, da tecnologia, né? Se tem essa tecnologia, eu vou usar. Não, e depois, ah, você, a roça virou tecnologia, é, né? Virou, tá falando? É. Virou tudo mecanizado, né? É verdade, é. Você produz tudo de outras formas do costume da gente.
Pois é. E eu acho que a gente também tá nessa, porque a gente não pode muito se pudesse sair virar um jeito também de trabalhar. Mas é? Você acha isso? Ah, será? Não sei, mas tem uns... é muito preguiçoso. É verdade, de modo geral é. Mas quem prefere fazer do jeito antigo, é esse aí que eu vou atrás. Não, entendi. Mas eu gosto mais do estilo antigo, já falo a verdade pra você. É. Se eu pudesse, eu ainda queria plantar ou mexer, que nem a gente mexe com uma parte de um trator aqui em casa, eu ainda queria ter meus boi indo. É? Ah, eu queria. Opa. Tá saudável, né, que nós estamos conversando com ela agora. Aqui em casa, quando eu ia pegar um boi pra amansar, assim, parece que se dormir tem mais pouco de vontade que amanhecer esse luago pra ir. Olha só. Pegar um boi pra amansar, né? Porque a gente trabalha e você não precisa nem contar, que você ia dar muito trabalho, né? Uhum. Geralmente dá muito trabalho, mas só que a gente gostava daquilo, né? Porque já tinha os outros bois certos, a gente ia levar aquele boi choco já pro meio. O rolo tava armado, então eu parece que era mais... Nem, não era por farra o negócio, porque você vai trabalhar, não é farra, né? Uhum. Mas você já via que parecia que dava uma vontade que... De pegar o boi logo pra tá... Mas parece que você gosta ainda, né? Que você tá querendo gosto, fazer. Nossa, viu? Eu gosto. Ah, pode me chamar se for arar gosto, com o boi sim. Aí. É, mas daí a gente já vai trazer os boi tudo certinho, né? Certo. Que já entendo o serviço. Porque o serviço de arado assim no mar, assim, arar pra planta, não tinha muito luxo. Meio qualquer boi dá pra fazer o serviço agora pra trabalhar assim. Ele tem que trabalhar na linha já certo, senão não faz o risco. Senão não faz o risco certo. De plantio da cama. E é de dois que trabalham ou de um? Como assim? É um em cima do arado e o outro conduzindo o boi, não? Como que é? Ah, é. Geralmente... O cambista e o outro, como chama? Tem um assim, do arado e tem outro aqui. E o que vai com o pau ali, fala, né? Assim, tocar o boi, mas geralmente todo mundo fala candeeiro, né? Candeeiro, isso. Candeeiro. Cambista e candeeiro, é isso aí. Mas no... A maioria só pra gente tocar o boi, porque ele é o serviço mais leve do mundo. É? Ah, é. Mas você tem que saber, né? Tem que ter a manha, se boi, né? Se você não souber ajeitar o boi não vai passar. O boi não vai passar onde que é preciso. Aham. Uhum. Não passando onde que é preciso, não faz o serviço certo também. Então, pra tocar o boi não é qualquer um boi. Mas geralmente é dois. Geralmente é dois. Ai. Boi. É, mancei muito boi. Nossa senhora. Entrar aqui dentro fazer o que vai fazer. Tô pensando mesmo. Roberto, isso aí já vai fazer o requeijão ou você vai dar uma parada agora? Olha, o leite é pra nós lavar a coalhada, né? A coalhada do requeijão. Mas... esse aí não é o do requeijão de hoje, né? Não. O requeijão é o de ontem. É o de ontem, é o leite de ontem que você vai fazer. É, a gente trabalha com ele na... A coalhada só natural, né? Daí não coalha na hora. Uhum. Entendeu? Tá certo. Se fosse colocar o coalho, que nem tem gente que faz... E já tem que colocar com o leite meio quente, tirado da hora. Entendi. E você deixa ele natural, então? Às vezes vai um dia, dois dias pra coalhar. Ah, é? Com frio. Com frio. E ele coalha sozinho, é isso? Coalha. Uhum. Ele coalha sozinho, daí esse leite que é pra estar lavando a massa que a gente vai tirar. Tá certo. Ele vai ter a acidez do azedo da coalhada, uhum. A gente vai estar lavando com o próprio leite. Tá. Entendeu? Então a gente vai esquentar a coalhada, tira o soro, o primeiro soro, e depois vai ter que lavar umas 3 ou 4 vezes, uhum. Até que saia a acidez, mas tudo com leite, a gente de leite cru, né? Leite cru. O leite cru. Mas com leite tirado assim do momento. Então esse leite hoje eu uso ele só pra lavar a coalhada. Tá certo. É isso que você vai fazer agora? Vou. Tá bom.
Então agora você vai acender o fogo aí e deixar. Ah, ele. Eu já tenho um pouco de base nas panelas, que é tempo de mexer, mas vai mais ou menos 20, 25 minutos. 20, 25 minutos, mas não precisa ficar mexendo aí. Não. Não? Não. É só ligar no fogo aí e esperar. E o fogo faz o resto. Mas eu vou olhando também. Quando dá lá de 20 minutos, já fica olhando se não tá. Ele tem um ponto, sabe? Uhum. Que a gente acostumou com ele, que daí ele começa a separar o soro da massa. Ah, e vai separar? Vai. Tá certo. Ele separa o soro da massa, daí a gente já sabe que tá na hora de escorrer. E o soro você faz o que com ele? Vai pro porco. Vai pro porco. O processo inteiro do requeijão demora quanto tempo, Roberto? Aqui, depois que você ligou o fogo. Ó, Francisco, ele não é tão demorado, mas ele... Eu mexo com bastantinho, hoje tu mexe com pouco, eu mexo com bastantinho, então daí... ele, viu, custa aí umas 2, 3 horas pra tá mexendo com ele. 2, 3 horas. Quando é bastante. Agora, quando é duas panelas só assim, ele já reduz bem menos. Porque agora vai sair a massa e tira o soro. Uhum. Daí essa massa, vou colocando leite cru nela e aquecendo ela num ponto, umas 4 vezes de fazer isso. 4 vezes? É, espreme ela no, pra tirar o soro e volta na panela e coloca leite, isso aí vai umas 4 vezes. Escuta, você nunca usa o termômetro pra nada? Não precisa? Não, já tem uma base que não tem. Você já sabe a temperatura, né? É tudo da intuição. É errando. Errando. O termômetro meu é não errar. Aí não erra uma, duas, depois nunca mais. Então foi errando e aprendendo daí. Tá. Mas certo. A gente veio falar que o senhor usa o termômetro. Usa o termômetro. É, veio falar. Mas o da gente foi errando. Tá bom. É, duas coisas que eu aprendi. Fazendo ele, assim, pegando a prática nele por errar e acertar. E afinar uma viola de ouvido também, que eu não consigo. Com aqueles aparelhos? Não, eu afino, até com afinador na minha até tem, mas acostumei tanto que eu não consigo também. Entendeu? Às vezes o pessoal fala, mas não tá ligando o afinador. Até esqueci que tem. Ah, você tem afinador, mas não usa, né? Não usa. E o requeijão também é que faz tempo que a gente faz, né, Francisco? Eu já tô indo para uns 8 anos fazendo requeijão. 8. Foi por necessidade que você começou a fazer. É. Necessidade aí. Não é, que daí você tira o leite e vende para a usina, é um valor. Daí o requeijão já ajuda a valorizar um pouco o leite da gente. Quase a massa do requeijão, hein? Quase dei... por quê? Ainda falta? Não, eu não dei ponto nele ainda. Ah, vai ter que dar o ponto. Agora que é a hora do ponto, agora que eu não posso errar. Agora você não pode errar? Não. Mas você vai botar leite então ainda aí? Boa, mas tem que ter uma quantia mais ou menos. Se eu tiver com dúvida a quantia do leite, eu vou ter que estar pondo de pouco. Uhum. Entendeu? Então agora volta. Se eu ponhar bastante leite, aquele coisado, ele vira um requeijão de líquido. De aí copo. Ele fica de copo. Ele ah, fica de copo, tá. Dele. E se eu quiser de coitar, eu tenho que estar regulando ele ali. Tá certo.
O meu não é só de cortar, Francisco. O meu é de cortar e de passar no pão. O seu dá os dois, né? Dá, é. Entendeu? Agora tem uns que gostam só de cortar mesmo, daí... Aí é mais durinho. Daí eu creio que a pessoa vai ter que fazer mais duro. Eu não faço desse jeito, entendeu? Quando quiser de cortar, então bota menos leite. Menos leite. Só é a dedo também. Não, é colher. Colher. Eu tenho que quantia aqui pra panela grande. Pra pouco assim, daí eu tenho que ir devagar. Eu não sou acostumado a fazer com pouco. Ah, você faz de muito, né? É, geralmente eu faço a ver essa panela e um tachinho daquilo. 60 requeijão pra ver que sai. Uhum. 50. Entendeu? Mas pra fazer assim de pouco eu vou ter que ir, né? Você vai ter que ir aos poucos, porque é, senão... É, eu também não tenho bem prato canela. Se for fazer um prato por prato, alguma coisa assim, entendeu? Cada um tem uma ciência trabalhar nele, né? Agora, isso aí você ligou o fogo alto ou fogo baixo? Eu dei só uma erguidinha pouco, mas já tem que abaixar. Vai ter que abaixar já. Boa. Né? Se eu não abaixar nessa quantia que tá, pela quantia de massa. Uhum. Ela tá meio bastante o fogo. Já tá borbulhando aqui. Já tá querendo, né? Então vou ter que diminuir quase tudo o fogo. Aí você abaixou. Abaixei no mínimo. Fogão que o fogo é meio louco. Aí ele vai ficar com uma carinha diferente. Então uma hora que ele muda a consistência, é isso? Vou mostrar pra você, daqui a pouquinho você já vai notar. Ele vai ficar mais ou menos ele igual. Ele não tá segurando assim. Ele já tá, ainda tá meio soltando um do outro, né? Pra ele tá bom, ele vai ter que tá. Eu erguendo ele até aqui, quase mais ou menos, ele. Segura a colher. Ele vai segurar, aí já tá mudando, você vê. Ele já não tá mais quase igual a hoje, né? Uhum. Daqui a pouco ele vai esticar em cima. Ah, alto. Estica. É. Igual a mussarela, então. Tipo. É. É, pode ver, já deu um transformado já hoje. Ó. É, ele já tá mesmo, né? Tudo é momentâneo. E é rápido, né? Depois que ele tá assim, é rápido. E você vai experimentar o sal, porque você tá acostumado a fazer demais, né? Eu vou arriscar, deixar. Vai deixar arriscar. É. Eu acho que vai dar bom, viu? É, você botou duas colheres de sopa? É meia cada uma, né? É. Aí já mudou um pouco, não mudou? Tá mudando. É, já tá ficando com cara de requeijão mesmo, né? Já. Às vezes você erra. Ah, erra também, boa. É, também. A gente às vezes tá pensando em outras coisas, aí quando você vê, já foi. Né? Já foi. E aí o que você faz quando erra? Dá pra família, dá pros amigos? Olha, sempre tem um jeito. Se eu parar, se eu errar no ponto que ficar muito mole, eu paro essa panelada, guardo ela. E junta com amanhã. Daí de amanhã, daí eu já não deixo com muito leite. Deixo, tá certo. Entendeu? Assim. Mas e se ele ficar muito duro? É? Mesma coisa, se ele ficar muito duro também? É muito duro. É. Não, mas daí o muito duro eu posso ir pro leite. Eu, eu perco quando ele fica muito mole. Quando ele fica muito mole, tá. É. Olha como é que ele tá ficando. É. Já deu um transformado, deu? Deu. Ele vai mudando mesmo, parece. Já tá querendo ficar com cara de requeijão. E depois o outro, você viu que não tem química nenhuma, né, Francisco? Não tem nada, né? Não. Então, basicamente, os ingredientes é leite e sal. Quando você falou pra mim, eu fiquei meio incrédulo. Eu falei assim, ah, ele tem que colocar alguma coisinha lá, não é possível. Mas não vai nada mesmo, né? Não tem como, rapaz. Daí a gente aprendeu assim, ó. Daí tem gente que põe, que eu falei assim, põe maisena. Um velhinho aí falou que põe, o pessoal comprou um, o pessoal usa purê de batata. Eu falei, louco. Nossa senhora. Ah, purê de batata em pó, né? Eu não sei. É, deve ser isso, é. Ainda não ferveu ainda. E vai ferver? Então ele tá começando, porque tá dando umas bolhas, né? Mas tem que ferver. A durabilidade nela, eu acho que é por causa dele se ferver ele bem. Pode ser mesmo. Também se não ferver ele bem, ele fica não desmancha os pilotinhos. Ah, não desmancha os pilotes. Nossa, cada hora tá ficando com uma cara. Agora já tá parecendo aquele requeijão de copo. Já tá com cara daquele de copo, líquido. É. É porque o meu eu deixo ele meio tipo pra passar num pão, né? Uhum. Aí corta também.
É, eu vi que o seu tanto dá pra cortar como pra passar. Se você fizer força, ele passa, né? É. Espalha, né? É. Se fizer muito firme, daí ele não consegue passar bem, né? Tá vendo as bolhas que tá fervendo? Tá vendo, né? Tá mostrando a bolha assim. Tá bonito agora. Fogo baixo, né? Muito baixo. Agora nem posso... pensar em aumentar. Não. Não vou diminuir, mas não vou pensar em aumentar também. E não posso parar de mexer também. Também não pode. Não. É assim que ele fica. Dá até pra você brincar com ele. Dá. Pronto. Pronto? Já era. Agora esse pronto aí que eu não sei o que, como que você sabe que ficou pronto, né? É pela carinha, pelo jeito que... É o ponto de alucinar na colher, o ponto do meu requeijão, entendeu? É o seu, é assim. É. Mas não ficou muito mole, ele chega a cortar, chega. Daqui a pouquinho, né, põe no prato, você vai ver, depois que pôr no prato, você passar ele... Mas tem que botar o prato quente ainda, né? Quando ele tá quente. É, já vou levando. Ah. Bom, então chegou a hora esperada de experimentar o requeijão do Roberto. Depois de chegar cedinho aqui, ver ele tirando leite, todo o processo que, ó, é trabalhoso, viu? Eu vou experimentar primeiro o requeijão que ele acabou de fazer, que ainda deve estar morninho, né? Vamos ver que gosto que tem. Eu vou contar pra vocês. Ele falou que não tem acidez e que tanto é de cortar como de passar no pão. Mas agora ele ainda tá quente e tá molinho, né? Ó, eu acho delicioso aqui. Parece aquele requeijão de copo, mas mais gostoso. Porque é caseiro, tem outro sabor. Você sente um sabor do leite, parece assim. E tem uma ligeira acidez que eu acho perfeita. Ela é muito boa, porque ela dá uma encorpada legal. Você falou do sal, né? O sal também tá perfeito, não tem problema nenhum. Eu acho que tá bom pra quem não gosta de sal e tá bom pra quem gosta de sal também. Agora nós vamos experimentar... Esse aqui, que já tá pronto, que já tá durinho. Ó, eu gostei mais desse já gelado. Mas o gosto é bem parecido, só que esse aqui tem um pouco mais de consistência, né? É isso mesmo, Roberto? Isso. É isso, né? É. E ó, ele, como ele ficou fora da geladeira, ele tá quase aquele de copo já. Isso. Ele tá bem macio. Mas se ele tiver saído da geladeira, eu já vi, é como se desse pra cortar ele mesmo e colocar dentro do pão uma fatia mesmo, né? Isso. Ele nem gruda na colher, né? Não. Gente, é maravilhoso. Roberto, você quer que faça propaganda do seu requeijão ou você não tá dando conta de vender? Pode botar. Eu acho que tem que manter isso por enquanto, Francisco. Então não bota o telefone seu, é isso? Vou aguardar. Tá bom, tá certo então. Ó, produto de qualidade é assim, ó. O cara quer manter a qualidade, ele não quer vender mais, porque senão vai mudar. Parabéns, Roberto. Obrigado. Valeu. Tá bem quente, né? Tô forçando um pouquinho. Roberto, agradeço muito você compartilhar o seu conhecimento. Eu acho que isso é super importante. A gente, você que faz essa atividade da culinária tradicional, porque aí você está possibilitando outros que querem aprender no futuro, vai poder olhar esse vídeo e basear nele. Pelo menos se não vai fazer da primeira vez, certo? Mas já vai ter ali um caminho, não, né? Não, rapaz, como diz também, se a pessoa, além do agente que a pessoa vê, quiser também aprender com outros e fazer uma misturança do que seja mais viável para ele, né, Francisco? É, vai inventar o jeito dele, né? É. Vai que ele tem umas várias ideias e depois ele acaba apegando que seja a melhor do que da gente. E tem um gosto pessoal também, né? Cada um tem um sabor que gosta.
Que nem eu brinco, que bom que tu não é corintiano. E você é o quê? Nada. Nada. Não, não sou corintiano também não, mas tá. Nada contra corintiano. Tá bom, que bom que todo mundo não é. Falou, Roberto, obrigado. Sol. Foi convidado para o casamento, foi na cidade de Aracaju. O jantarado que o noivado deu, aí foi um frango assado com a parte crua. O jantarado que o noivado deu, aí foi um frango assado com a parte crua. Eu batulei o meu bando lá, tem um menino que quer me matar. Eu sou casado, tenho amor na vida, tenho uma pra me sustentar. Eu sou casado, tenho amor na vida, tenho uma menina pra me sustentar. Foi convidado para um casamento, foi na cidade de Bonfim. Olhar da noiva deu um ar tão forte, rebentou as cordas do meu bandolim. Olhar da noiva deu um ar tão forte, rebentou a corda do meu bandolim. Meu bandolim, o meu bandolá, tem um menino que quer me matar. Eu sou casado, tenho amor na vida, tenho uma pra me sustentar. Eu sou casado, tenho amor na vida, tenho uma menina pra me sustentar.